Amor de Deus, vê se vocês conseguem aí um rapaz pra mim, pra passar 3 dias comigo. Pessoal aí do grupo, algum rapaz que tiver acima de 18 anos, solteiro, tiver em quarentena, tiver precisando de carinho, de amor. Eu tô abrindo vagas, 3 dias, eu tô precisando de um rapaz, 3 dias, viu? É a gota serena mesmo que tá falando, viu? Tô toda assanhadinha. Chegou agora uma bistequinha de poico.